Cara, eu já vi acabar aquele vídeo lá, tá bom? Porque ele tava muito longo, ele tava muito longo, né? E agora eu tô continuando um outro vídeo aqui. Oi, gente, mais um vídeo de hoje. Eu tô falando aqui com vocês. E hoje eu tô jogando aqui maio, né? É hoje, né? Mas já começou indicado, né? Não terminei aquele vídeo no meio dessa fase. Por que tu não terminou logo no final? Porque eu não sou aqui quando eu gravo vídeo, está meio bugado. Às vezes, quando eu gravo vídeo, eu tenho que ter muito espaço para o vídeo caber no celular. Acaba na cagada e é o vídeo acabando. Só no nada, no nada, ele acaba. Então, caso alguns vídeos acabam aí, né? Hoje é quinta. Quinta, dia 7. É, né? Dia 7. Dia 7 de novembro. Dia 2019. Tá bom, se você não sabe, 2019, não 2018, não 2020, ok? Você já acha que esses vídeos aqui vão ser 2020, não. Tem jogo lançado 2018, tudo bem, o que que tem? Tem jogos antigos que pessoas fazem. O jogo aqui, pra mim, é o maior jogo. Eu já joguei, aqui é muito, eu gosto de Mario. Eu não fico falando na escola, em qualquer lugar, eu não fico falando. Mario. Eu não gosto de ficar falando, entendeu? Falando sobre coisas dos jogos de game, eu não falo. Como que eu vou ganhar? Eu não falo. Pô, só isso. Tá bom, caso você não viu o vídeo antigo, anterior, veja aqui, depois veja isso. Mas já viu esse, né? Só foi pra agora mesmo. Tá muito doido, né? Tô no 2, agora tô nessa fase aqui. Depois eu vou pro chefão do mundo 2. Esse chefe é mais diferente. Acontece assim, o Bowser, um chefe que é mais de soco mesmo, tá socando. O Bowser, vocês já viram no primeiro vídeo, né? É um cara que tem, que é um como tipo um... Mais ou menos, eu chamava ele de dragão. Dragão sem asas. Entendeu? Só que eu já sabia que não é um dragão sem asas. Tem quase um pouco da louca. Ela sabe que é um dragão, não é? Que bosta, não chamava de Bowser não. Chamava dragão sem asas. Quê? Não sei porquê. Eu sou quase por... Eu sou, ó. Dinheiro. Eu gosto de pegar dinheiro no jogo, mas já percebi que não adianta em nada dinheiro. E eu só preciso pegar esse tal e colocar na cidade. Algumas casinhas também. Algumas casinhas de caça com plasma. Mano, eu gosto mais daquele parte, é daquele... Eu gosto de dificuldade, eu gosto. Bom, né? Dificuldade. No final da fase, né? Finalzinho, né? Eu vou começar... As histórias aqui, esses mundos aqui são bem... Não, as... É. É, as fases são bem curtas. Oh yeah, Mario time. Fases são curtas, mas difíceis. Pra mim. Algumas sim, algumas não. Lembra isso da mão pra quem vai terminar esse primeiro mundo aqui, ó. Um segundo mundo aqui, ó. Pronto. Mundo 2. Fase 4. Ai. Pega. Ui. Mano, isso é ruim. Pula. Navio. Ah, cogumel, caiu. Pega lá, não sei. Sou invencível. Cogumel, ah, mano, diz cogumel. Cogumel. Tá tudo errado aqui. Ai. Aí tem 3 vidas, tá bom? Ok, faz. É muito fácil. Só isso.
Eu tenho que ele se encostar em mim. Pular na cabeça dele. Uma, tem três. Duas. É bem fácil. Três, tá bom. Esse é o mundo dois. É o comando, tá bom, galera? Muito, muito bom esse sorvete. É, delícia. Mundo 3. É, muitas moedinhas. Mundo 3. Fase 1. Demora. Mas não faz isso. A minha. Ah, não, não. É pra ter. É, tem alguma, eu acho. Pula. Pega. Ai, pega. Ai. Mano, ele não pega. Porque é mais pequeno também. Tem que pôr a boa. Mano, morre muito rápido. Olha como que é essa coisa difícil. A minha. Toma. Mano, muito difícil. Eu caio muito toda hora, velho. De novo. Tudo de novo. Que raiva, mano. Você está perguntando, você está comendo sorvete mesmo? Não é picolé? É picolé, tá bom, velho? Aqueles picolé que tem aqueles pauzinhos lá, não é o que eu tô comendo, desculpa, tá? Mas não é o que eu tô comendo. O que eu tô comendo é um sorvete que tem um potinho. Um potinho. Um potinho. Um potinho, é um potinho. Sorvetinho que é meio mole, muito gostosinho, sendo zerado, muito zerado. Mas eu tô fingindo que não tá zerado também, porque eu não vou dizer qual é. Pega o bichinho aqui. Ele aqui de cima. Ah, meu. Ele não vai, meu. Eu vou morrer, meu. Ah, meu. Ah, meu. Pua, filho da pua! Tô brincando! Ah, mano, que raiva! Vou começar tudo de novo! Ah, meu! Vai! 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 Mano, eu quero pegar de novo, só que eu não quero ficar deixando o vídeo com muito corte. Entendeu, né? Não quero deixar o vídeo corte. Nunca quero deixar o corte, tá bom? O vídeo tá cortado toda hora. Não tem dúvida no corte. Não sei no vídeo todo, entendeu? Pra não estar. Não se estendendo. Não entendi. Queria voltar, mano. Posso voltar. O jogo é de reto. Eu só ando. Eu não preciso nem andar direito, né? Eu só fico correndo. Eu só aperto pra pular. Entendeu? Só vai apertar um botão. Qualquer lugar pra você apertar, tem pula. Nossa. Eu não vi, não. O jogo é bom. Não tô nem aqui jogando mesmo. Sou invencível. Sou invencível. Todo mundo que está no meu caminho vai pro Bel. Oito. Tudo bem. Minha idade, eu tenho 8 anos. Oito anos. 1558. Não falo mais nada pra não ficar em cima do saco de vocês. Pode estar muito ruim. Vocês ficam sendo no vídeo? Aí, né? Quase 2. Começando.
no meio. Sou invencível, não sou mais. Começando agora. Fase 3 do mundo 3. O mundo 3 da fase 3 são a mesma coisa. Esse bumbum aqui eu gosto de bumbum. Ah, mano, é pra eu comer. Ah, não. Sacanagem! Ah, meu! Tô coado, meu! Sou pequenininho! Ah! Eu, Pop, me matei, porque eu fiz esse negócio, eu criei esse negócio aqui, pra ele me matar, entendeu? Obrigado! Yeah! Não! Ah, começou uma bosta agora. Cagando. Nunca desci, sabe? Eu sou uma pessoa tímida, mas em qualquer lugar. Mas espero que eu gosto de todas as pessoas que existem na Terra. É um palhaço que fica brincando com todo mundo, um brincalhão. Se existisse, né? Existe, não existe, não existe. Não que Deus gosta de todo mundo. Todo mundo já sabe disso, né? Até de Adão Deus gosta, né? Que é o bem pra todo mundo da Terra. Até o Adão. Você matar uma mulher e quer o bem, do mesmo jeito. Invencível. O chefe. Começando a... Agora! Quase!